cantar a última música. Eu queria agradecer a cada um de vocês que estão trazendo o canto coral para a comunidade, né? Existe muita discussão se o coral deve cantar na celebração, mas só que não, tá? Ou se não deve, então. Mas o canto coral, ele não tira o papel da Assembleia. A Assembleia também deve ser cantante. É isso que eu falo para vocês, né? Ou eu falo para vocês, ó, hoje o coral vai cantar, então ninguém se mete no coral, né? Então, parabéns para essa comunidade que topou esse desafio e a comunidade auxiliadora, algumas comunidades que eu estou passando, fazendo esse trabalho com humildade, eu agradeço a confiança de tantos anos, né? A gente vem para ficar um tempo, vai ficando, e eu sou muito grato a esse trabalho, principalmente ao pessoal que topa trabalhar com ele, porque não é muito fácil, viu? Sou meio exigente. Mas vamos cantar Povos Cantais, está relaxado, né, coral? E nesse Povos Cantais, quero desejar a todos um Natal de paz, de esperança e de prosperidade. Thank you.
tem uma frase: a luta continua, viu? Tem um diploma aí para entregar. Aqui, ó. Pegar o diploma. Oswaldo aqui. Oswaldo vai entregar. Vamos sem entregar junto com ele. Velho. Entrega lá. Entrega aí. Ô Joel, nós tivemos aí dois corais se apresentando. Quais são os corais? Cantando por Jesus, Santa Clara. De Eurico Gonçalves. E o outro? Santa Clara, Marcílio de Noronha. Marcílio de Noronha, Santa Clara, né? Se apresentando hoje, né? Agora, ó, Magnólia e Josualdo vão fazer a entrega do diploma aí, ó. Diploma. É isso aí, é do coral Santa Clara. Pela participação. No Congresso dos Trovadores, né? Coral. Isso. Aí tem outro, ó. É, do coral São Santos. Pega o de Joel. Deixa eu mostrar aqui, mostra aí na frente. Esse aqui, coral da Igreja Católica, né, de Eurico Salles, e o coral Santa Clara, não é isso? Muito bem. Olha lá, olha lá, Joel, mais um. Agora estamos entregando aqui o nosso amigo, maestro Joel. Parabéns aí, parabéns. Beleza, beleza, beleza.